Se você sofre de bruxismo, você pode estar usando a placa errada para o seu caso. A gente vê muitos pacientes utilizando, talvez de maneira equivocada, uma placa mole, uma placa que ela é mais maleável para bruxismo. A placa ela tem que ser feita com a resina acrílica, uma resina que ela é dura. A gente tem que colocar a mordida, a oclusão, numa posição confortável para articulação, que é quem tem a DTM, que é a disfunção temporomandibular, o bruxismo, ele precisa de colocar a articulação dele numa posição favorável. Então a oclusão do paciente tem que estar perfeita. Quando a gente coloca uma placa nele, a gente tem que deixar todos os pontos dos dentes tocando iguais, ou seja, não pode ter um dente pegando mais que o outro, um lado absorvendo mais carga do que o outro porque está tendo um contato prematuro. Então isso tem que ser ajustado, e a gente não faz isso em uma sessão nem em duas, a gente faz em 3, em 4, em 5, quantas forem preciso.